Oh, também rapaz, passou. Logo como ela com a mulher, uau. Ah, lá no fone. Que coisa, Júlio. Mas já era na quinta. Guys, you need to watch their video. My God, it's good. Ficou uma zanga. I'm going home.
assim, branco mais novo. Boys, it's not good, guys. It's not good, boys.